A arrecadação do governo federal bateu recorde em agosto, somou quase 84 bilhões de reais entre impostos, contribuições federais e receitas. Um aumento real de 2,68%, apesar da isenção de tributos do governo, que provocou uma redução de 51 bilhões de reais, a arrecadação também bateu recorde no acumulado do ano, chegou a 722 bilhões de reais.